meus amigos e minhas amigas eu sou o senador paulo Paim. eu sou fã do modo petista de governar sou um fã o admirador do lula da dilma essa presidenta que está com uma aceitação é, inegável primeira mulher presidindo o brasil vem melhorando a vida da população junto com lula e com dilma tiramos milhares de pessoas da linha extrema da miséria a classe média aumentou como nunca mas, para melhorarmos ainda mais esse país, é preciso vincular ações municipais com a União. Por tudo isso, vamos aqui na cidade de União da Serra de Luiz Mateus. Vote 13.